Antes de começar o vídeo, eu quero pedir a você que acompanha o Blog da Cidadania que se inscreva no nosso canal, curta e compartilhe os nossos vídeos, acione o sininho das notificações, que assim você nos ajuda a fazer o nosso trabalho. E vamos ao vídeo. Boa tarde, senhoras e senhores. Está começando o Blog da Cidadania ao meio-dia em sua versão gravada. Bolsonaro vai fugir? Ele vai tentar melar a eleição? E as autoridades têm algum plano para impedir todas essas ilegalidades? O fato é o seguinte: não há mais dúvida em parte nenhuma de que, na noite de domingo, após ser anunciado o resultado irreversível da eleição, ou seja, naquele ponto da apuração dos votos, em que não há mais possibilidade de reverter o resultado final, neste momento Bolsonaro deve dizer que foi roubado e vai atribuir isso à falta de inserções que ele alega que houve na sua campanha eleitoral em rádios do Nordeste. Com isso, o Bolsonaro pretende uma conflagração, ele pretende gerar violência e pretende acuar as autoridades judiciárias, principalmente as autoridades judiciárias, inclusive a campanha dos adversários. O Bolsonaro, ele fez uma denúncia tardia, uma denúncia que deveria ter sido feita até em 48 horas após a ocorrência do fato. Esse é o prazo que a Justiça Eleitoral estipula para um candidato requerer a equidade do seu tempo de veiculação da sua propaganda, e o Bolsonaro fez esse pedido 2 semanas depois de vencido o prazo. Por quê? Porque chega na reta final da campanha, ele despenca, graças a casos como o do Roberto Jefferson, casos como o do Paulo Guedes, por exemplo, que é considerado inclusive um problema maior para o Bolsonaro até do que o Roberto Jefferson, porque se espalhou como fogo, não uma fake news da campanha de Lula, não, as declarações do próprio Paulo Guedes, dizendo que planeja desindexar o salário mínimo da inflação e as aposentadorias da inflação, ou seja, acabar com os reajustes do salário mínimo e da inflação passada. Ele quer indexar tanto os salários quanto as aposentadorias pela meta de inflação, ou seja, quando vira o ano, o governo ele anuncia que naquele ano a inflação vai ser tanta. Sempre, quase sempre tem sido assim. O governo diz que vai ter 5 de inflação e tem 10. E mesmo assim, 10% já seria um reajuste pífio para o salário mínimo, porque nada sobe de acordo com a inflação. Comida, por exemplo, subiu no último ano 300, 400%. Então, na verdade, o Paulo Guedes, ele pode ter enterrado de vez a campanha do Bolsonaro. O seu aliado de primeira e de última hora de Bolsonaro, o Roberto Jefferson, esse com os tiros, o ataque que ele fez à polícia, tudo isso assustou o eleitorado? Sim, assustou. Mas o que afeta mesmo o eleitorado é o bolso. E o bolso, as pessoas estão prevendo um grande problema no país, não é só pelo fato de ser salário mínimo e aposentadoria, de serem salário mínimo e aposentadoria os alvos de Paulo Guedes, mas porque isso indica a direção que vai esse governo. Ou seja, se ele pretende arrochar o salário mínimo e as aposentadorias, vai arrochar todo o resto.
E isso só está acontecendo pelas bondades eleitorais que o Bolsonaro decidiu aplicar, inclusive sem resultado, porque entre os beneficiários do Bolsa Família, o Lula está bombando, ele tem mais de 63% das intenções de voto entre aqueles que o Bolsonaro tentou comprar com o Auxílio Brasil com mais R$ 200. Então, o que acontece aqui, minha amiga, meu amigo, é que o Bolsonaro, sabendo que vai perder, ele começou a tentar melar a eleição com essa história das inserções da rádio. Diante disso, as autoridades judiciárias, Tribunal Superior Eleitoral, Supremo Tribunal Federal e o Superior Tribunal de Justiça, o STJ, todos estão dizendo que o Bolsonaro entrou em modo Trump, ou seja, ele vai repetir ipsis literis, ou seja, literalmente ele vai reproduzir aqui no Brasil o que o Trump fez nos Estados Unidos, com resultados trágicos, inclusive, não é? Houve até mortes, e isso nos Estados Unidos. Imagine aqui o que pode acontecer. E este será, talvez, o maior crime de Bolsonaro. Será o sexto crime pelo qual ele pode ser preso assim que terminar a eleição. É previsível, já vazou e já foi até especulado pela imprensa, e as autoridades judiciárias também estão cientes dessa possibilidade de fuga de Bolsonaro. Eu vou mostrar as matérias que corroboram tudo isso que eu estou dizendo. E já sabem as autoridades judiciárias também que o Bolsonaro vai tentar melar a eleição e, não conseguindo melar a eleição, ele vai tentar fugir e, muito provavelmente, para os Emirados Árabes. A rota de fuga, as rotas de fuga de Bolsonaro já estão sendo esquadrinhadas pelas autoridades. Por quê? Porque há muitos crimes, até que ele começasse com essa história das inserções, já havia cinco crimes dele que tinham potencial para levá-lo para cadeia em prisão preventiva, porque a gente sabe que o Bolsonaro, a tônica do trabalho dele durante esse mandato de presidente, tem sido atrapalhar as investigações. Então não vai custar muito para qualquer juiz, até de primeira instância, decretar a prisão preventiva dele para que ele fique à disposição da justiça para responder pelos seus crimes. E esses cinco crimes agora viram seis, ou vão virar seis, se realmente as previsões se concretizarem em relação à tentativa de melar a eleição. Não se sabe, é imprevisível o que os seguidores dele podem fazer na noite de domingo, durante a segunda-feira, dia 31, e nas próximas semanas, na verdade, nos próximos quase 3 meses, 2 meses que haverá, não, 2 meses que haverá após as eleições, até a posse de Lula. Até lá, não se sabe o que o bolsonarismo fará. Porém, as autoridades acreditam que, se no momento imediato após a eleição, a tentativa do Bolsonaro de golpe, que na verdade é disso que se trata, não funcionar, ou seja, se as Forças Armadas não derem bola para o chororô do Bolsonaro, não é? Ele vai, evidentemente, ele vai tentar fugir do país porque a sua prisão é certa. E ainda mais com esse novo crime que ele vai acontecer. Na verdade, ele já cometeu um crime com essa denúncia das inserções. Isso está sendo visto pelo judiciário como um crime grave. Ainda há um sétimo crime que pode vir a respingar no Bolsonaro, que é a fraude eleitoral em São Paulo, na comunidade, sobre o tal atentado contra o Tarcísio de Freitas, o candidato de Bolsonaro ao governo de São Paulo, que inclusive esse episódio está
diminuindo as intenções de voto do Tarcísio de Freitas, o Haddad recupera fôlego, talvez, para vencer de virada na reta final. E no caso do Bolsonaro, as autoridades estão com o olho muito aberto em relação a ele e estão apostando que os militares não vão entrar nessa. Até porque está havendo uma debandada do Bolsonaro e a mais visível é a do Centrão. Inclusive, o partido de Bolsonaro, o dono do partido de Bolsonaro, o tal Valdemar da Costa Neto, o ministro-chefe da Casa Civil do Bolsonaro, que é um dos donos do PP, não é? O Ciro, o Ciro, o ministro da Casa Civil, esse também sumiu, desapareceu. Centrão desapareceu e já mandou avisar ao Bolsonaro que não vai mover uma palha nesse caso das inserções, porque o que ele está fazendo com esse caso das inserções é o crime, com certeza é o sexto crime que ele já cometeu com as inserções e poderá vir o sétimo crime, que vai ser ele jogar a população numa crise, num episódio parecido com o do Capitólio nos Estados Unidos em 6 de janeiro de 2021. Com tudo isso, a expectativa de que Bolsonaro fuja é muito grande e as autoridades judiciárias já estão se preparando. A esta altura, Interpol, setores da Polícia Federal, a inteligência do Judiciário já está de olho, ele não vai conseguir fugir, segundo as autoridades acreditam, nas informações que eu obtive, o Bolsonaro não vai conseguir fugir. Eu discordo um pouco disso, eu acho que ele deve ter muitos meios, porque ele conta com apoio fora do Brasil, ele conta com apoio, por exemplo, do Donald Trump, de parte da extrema-direita norte-americana, não é pouco o apoio que ele tem no Brasil, ainda pelo menos do eleitorado, de setores empresariais que estão cometendo crimes graves para tentar fazer com que ele vença a eleição. Então eu quero passar agora para as notícias que corroboram tudo isso que eu estou dizendo aqui. Vamos lá. Bom, primeiramente é bom saber que pesquisa Quest mostra que os internautas acharam, na verdade, a opinião dos internautas, 63% dos internautas estão contra essa nova trapaça bolsonarista sobre as inserções dele em rádio e TV. O Instituto Quest realizou um levantamento entre os dias 24 e 27 de outubro nas redes sociais sobre menções à suposta denúncia de Bolsonaro de que diversas rádios no país não veicularam inserções da campanha do presidente. Até às 17 horas de quinta-feira, 221 mil usuários das redes sociais comentaram o tema, sendo que 63% o fizeram de forma negativa. Entre as publicações, grande parte considerou que a fala do ministro das Comunicações, Fábio Faria, do PP do Rio Grande do Norte, é prova das acusações. Outros pedem a cassação da chapa de Lula e rejeição ao TSE. Porém, tudo isso é atitude criminosa. Os que acreditam que a acusação do Bolsonaro não conta com provas suficientes representa 13% e, além disso, descredibilizam a empresa que realizou a auditoria e vem à medida com um ato desesperado para tumultuar as eleições. O tema também trouxe uma discussão sobre um possível terceiro turno. E, enquanto isso, o Bolsonaro e os seus asseclas estão com essa história aí de que as inserções aboliram a paridade de armas, como é chamado, na campanha. E isso é uma bobagem, porque são algumas inserções em pequenas rádios do Nordeste e, na verdade, nem as rádios dizem ter provas de que Bolsonaro não entregou, não é, o material para ser veiculado,
E outras dizem que tem provas disso. Algumas dizem, inclusive, que tem provas disso. E, na verdade, quem tem que provar é o Bolsonaro. Ele teria que apresentar um protocolo mostrando que ele entregou, e aí dizendo: olha, eu entreguei a tempo, e por que que não foi veiculado o material? E ele não tem nada disso. Então, na verdade, isso é o que fez o Centrão avaliar que o Bolsonaro errou, e o Centrão, que é distância do ataque ao TSE, já ensaiando um desembarque do governo Bolsonaro. O Centrão está se preparando para desembarcar do governo Bolsonaro no dia seguinte. E isso é bom você saber, minha amiga, meu amigo, que o Bolsonaro, perdendo essa eleição e não conseguindo dar golpe, no dia seguinte, o Centrão, Edir Macedo, Malafaia, todos esses telepastores picaretas vão fazer fila para aderir ao Lula. E caberá ao Lula verificar que apoios interessam e se vale a pena ter esse tipo de gente ao lado dele. Aí só o futuro dirá. A cúpula do Centrão avaliou que a campanha de Bolsonaro errou a apresentar uma denúncia frágil, com números desencontrados ao TSE, e que é distância do episódio, diz o portal Metrópoles. O partido de Bolsonaro, o PL e o PP avisaram que não vão mover uma palha sobre o caso, já avisaram publicamente. O sinal mais claro foi dado na noite desta quarta-feira, quando Bolsonaro convocou uma entrevista coletiva às pressas no Palácio da Alvorada, sua residência oficial. Ciro Nogueira, presidente do PP e ministro da Casa Civil, desapareceu. Valdemar Costa Neto, presidente do PL, também desapareceu. Os únicos que ficaram ao lado do Bolsonaro durante os 7 minutos de entrevista foram o ministro do Gabinete de Segurança Institucional, o general Augusto Heleno, chamada múmia do governo Bolsonaro, e o ministro da Justiça, Anderson Torres, ambos sem pretensões eleitorais ou cargos em partidos. O ministro das Comunicações, Fábio Faria, também desapareceu, o autor da denúncia inepta. Interlocutores do Centrão lembram que siglas como PL e PP terão suas contas julgadas pelo TSE e, em caso de qualquer ataque ao sistema eleitoral, serão rapidamente intimados pela corte. E o erro de timing de Bolsonaro nas denúncias das inserções. Especialistas em direito eleitoral apontam que é uma falha fundamental na acusação de Bolsonaro de que teria sido boicotado por rádios que deixaram de veicular as inserções. Caso isso tenha de fato ocorrido, o TSE dá 48 horas para os candidatos procurarem restituir seu tempo de propaganda. A emissora, e não a campanha adversária, é responsável por compensar o tempo perdido. Ou seja, a acusação da campanha de Bolsonaro, a campanha de Lula, por as rádios eventualmente não terem veiculado o material que ele enviou, não tem sentido nenhum. Quem é responsável são as rádios. Inclusive, uma dessas rádios é de propriedade de uma bolsonarista ferrenha, de uma bolsonarista doente, que está sendo acusada de não ter veiculado as inserções dele sem prova nenhuma. E ela, inclusive, diz ter prova de que o Bolsonaro não entregou a tempo e de que não houve nada disso que ele está falando. O Bolsonaro, porém, está se queixando de que propagandas que não teriam sido veiculadas na primeira semana do segundo turno, inclusive está dizendo que ele está perdendo a eleição, está atrás nas pesquisas, por conta de meia dúzia de inserções lá no Nordeste. Ao ponto, o desespero é tanto que o filho de Bolsonaro, número 3, o Eduardo Bolsonaro, está pedindo para cancelar a eleição, para adiar a eleição, para ele ter tempo de veicular essas inserções nessas rádios, pequenas rádios do Nordeste. É uma desculpa e uma demonstração inacreditável de desespero eleitoral. Mais do que isso, Bolsonaro pode ser preso? Há 5 inquéritos que ameaçam o Bolsonaro de prisão. E eu vou resumir aqui para você, evidentemente.
Um dos crimes mais graves são os ataques às urnas eletrônicas. Às vésperas da campanha de reeleição, Bolsonaro é investigado por live realizada em julho de 2021, na qual ele voltou a propagar notícias falsas e declarações infundadas sobre fraudes eleitorais. E isso é, por si só, uma fraude eleitoral, um crime eleitoral. Mas não é só. Milícias digitais, a investigação mira atuação coordenada de grupos na internet para divulgar notícias falsas e atacar opositores bolsonaristas e instituições democráticas. Isso é crime que dá cadeia. Terceiro caso, associação entre a vacina da Covid e a AIDS. Isso é um crime de lesa pátria e lesa humanidade. O Bolsonaro inventou que vacina contra a Covid causava AIDS. Isso é de uma gravidade enorme. Mas tem mais, o vazamento do inquérito da Polícia Federal. A investigação também foi aberta com base em pedido do TSE em agosto de 2021. A Polícia Federal apurou se o Bolsonaro cometeu crime ao divulgar o inquérito sigiloso da corporação sobre uma invasão ao sistema eleitoral ocorrida em 2018, que não deu em nada. E, na verdade, além desses cinco crimes, esses são os cinco crimes, né? Não, acho que tem mais um aqui. A interferência na PF, esse é o quinto crime. A investigação mais antiga sobre o Bolsonaro foi inclusive denunciada pelo Sérgio Moro e ainda está tramitando isso. Mas o sexto crime que ele cometeu e que deve gerar uma ação penal contra ele é essa questão das inserções. A falsificação dessa queixa à Justiça Eleitoral já foi amplamente divulgado que isso é um crime grave, um crime eleitoral grave que dá cadeia. Mas tem mais do que isso. Se ele jogar a população contra as autoridades, ao saber que foi derrotado no domingo, aí esse será o crime mais grave de todos, até porque pessoas podem morrer por isso. O Bolsonaro, assim como Donald Trump está respondendo um processo penal muito sério nos Estados Unidos, o Bolsonaro vai responder um inquérito aqui muito sério. Só que nos Estados Unidos, o Donald Trump, na verdade, ele não apresentou nenhum indício mais forte de obstrução da justiça. Mas o Bolsonaro fatalmente ele vai tentar obstruir a justiça e esse crime vai ficar guardadinho na gaveta para começar a produzir efeitos para ele no instante seguinte em que ele pisar fora do Palácio do Planalto. Então esse é o sétimo crime que Bolsonaro deve cometer. E o Bolsonaro prepara a fuga do Brasil, as autoridades já estão sabendo caso perca a eleição. Bolsonaro acredita que será preso e pretende fugir do Brasil em caso de derrota na eleição. Duas fontes do Itamaraty disseram que o país escolhido são os Emirados Árabes e que a escolha pelo local teria dois motivos: o país não ter tratado de extradição com o Brasil e a proximidade do clã Bolsonaro com o Emir de Dubai. Então isso já está precificado pelas autoridades. E a Interpol, inclusive, já estaria alerta para isso, porque com a Polícia Federal ainda tem aparelhamento, não se sabe o que pode acontecer, mas as medidas vão ser tomadas imediatamente se o Bolsonaro fizer o que está sendo previsto e tentar fugir, caso o seu golpe não dê certo. Evidentemente, se as Forças Armadas resolverem bancar a posição dele, aí tudo isso cai por terra. Mas o que se acredita, a justiça, a cúpula do judiciário, acredita que não vai acontecer. A cúpula do judiciário vê Bolsonaro em modo Trump, preparando tapetão na reta final. A avaliação é que ele criou o factoide ao apresentar ação sobre suposto boicote a rádios. Integrantes do STF, do STJ e do TSE também avaliam que Bolsonaro copia o Trump na reta final da campanha e busca insuflar seus apoiadores a fazerem questionamentos contra o resultado das eleições e fazerem provavelmente o que fizeram nos Estados Unidos.
A avaliação da cúpula do judiciário é de que o presidente criou um factoide ao apresentar ao TSE essa denúncia das inserções. De acordo com o ministro da Corte Superior, Bolsonaro discursa para o seu eleitorado com o intuito de provocar tumultos no dia 30 de outubro em caso de derrota e assim tenta preparar o tapetão. A avaliação foi partilhada por outros integrantes dos tribunais ouvidos pelo jornal Folha de São Paulo. A semelhança com Trump é lembrada por integrantes do judiciário. Trump também estimulou seus apoiadores a fazer a mesma coisa. E, na verdade, na noite de quarta-feira, Bolsonaro suscitou uma série de dúvidas a respeito da atuação do TSE também. Ele voltou a essa cantilena. As afirmações usadas pela campanha bolsonarista para alegar fraude, no entanto, têm ao menos sete fragilidades. Uma série de suspeitas, erros e inconsistências foi apontada no material. O movimento do presidente não pegou a cúpula do judiciário de surpresa, já que ele tem sinalizado que pretende agir dessa forma. E ministros do Supremo têm minimizado o risco de grandes manifestações e a expectativa de uma avalanche fake news na véspera do pleito. A hipótese de haver adiamento das eleições defendidas por alguns bolsonaristas, entre os quais um dos filhos de Bolsonaro, também é rechaçada pelo STF. Assim como até pela Procuradoria Geral da República, que é aliada de Bolsonaro. Em outra frente, a ação apresentada pela campanha de Bolsonaro no TSE foi lida no Supremo como outra tentativa de emparedar o tribunal. E aí é o seguinte: o judiciário diz estar preparado para reagir à contestação de Bolsonaro em caso de derrota e também de impedir a sua fuga. O TSE, o STF e o STJ estão anunciando isso a quem quiser ouvir. Então, minha amiga, meu amigo, eu quero terminar aqui essa transmissão dizendo a você que no domingo vote o mais cedo possível, vá para sua residência, aguarde tranquilamente os ritos da democracia. Não vamos ficar pelas ruas dando chance para o bolsonarismo praticar suas violências e vamos esperar o resultado da eleição. Uma vez saindo o resultado, vai haver uma festa na Avenida Paulista, aqui em São Paulo, na sua cidade, não é? No seu estado, provavelmente também haverá. E aí o Bolsonaro vai ter o encontro dele com a história. Se ele tentar causar algum mal às pessoas que forem comemorar a vitória de Lula, aí ele estará cometendo o mais grave de todos os crimes que ele já cometeu, e se ele falhar nesse ato, ele pisou fora do Palácio do Planalto, vai ser preso. Anote aí. Minha amiga, meu amigo, eu agradeço a atenção e deixo o meu melhor abraço para todo mundo.